I'm assuming you are watching esse mod. Yeah, então agora começando mais um dia aqui dos... Ele falou que é muito bacana, muito legal, né? Então bora lá começar esse dia muito bacana, muito legal, né? Então bora lá. Então aqui eu estou comendo um sushi bom pra caralho, junto com o Mesiquinho e o Thiagão aqui, muito bacana, muito legal, né? Thiago. Como ouso me xingar, quê? Eu quero um borrão na minha cara. E um borrão aqui. Não. E dois mamilos. Não. Tu sabe que tu não vai conseguir isso. Então agora eu vou comer essa coisa maravilhosa e bora lá. Até parece, Américo. Tá sendo filmado, Américo. Américo? Oi. Ó, esse daqui é o muro. Estados Unidos, México. Coreia do Norte, Estados Unidos. Tu é Coreia do Norte? Não, tu é a Coreia do Norte. Falei errado, desculpa. Não, eu sou Coreia do Norte, Estados Unidos. Não, tu errou. Tu tinha falado certo antes. Não, Estados Unidos, Coreia do Norte, tu é a Coreia do Norte. Não, tu é a Coreia do Norte. Eu não sou comunista. Eu também não. Então qual é que vai ser? Mais eu? É. Pô, Thiago. Tô brincando. Tá muito forte ainda, sabe? Que merda que a gente fez. Que hoje? Quem tá fazendo? Tô filmando o Thiago na cara dele. Que bosta. Esse daqui é o Américo. Esse é o Thiago. Não é Américo, é Américo. Américo? Não, é Américo. Mas ele me chama de Américo. Tá, mas agora tu virou Américo. Américo, vocês conhecem o Américo? Ele tá tentando fazer uma barreira. Meu, vai te fuder. Faz de me chamar de Américo. Américo. Ué, a culpa não foi minha, foi ele que escreveu isso. No nome dele. Aí, né? Foi sem querer. Até parece. Tá, mas então agora a gente tá voltando pro colégio e tal. E bora lá. Tipo, meia-noite eu não gravei mais depois que eu voltei do colégio, porque vieram alguns parentes aqui, eu saí com eles e tal, fazer algumas coisas, eu não gravei. Aí eu também, depois eu voltei, fiquei editando ao vivo, eu percebi que eu dei uns bugs nos arquivos que eu queria, que eu tinha gravado a tela do Cebola Erizito, né? Muito bacana, muito legal, e acabou que bugou alguns arquivos, tipo, que ele gravou. E, cara, hoje o dia foi muito bacana, muito legal. Eu tô falando muito bacana, muito legal. Bastantinho. Mas é legal falar muito bacana, muito legal, né? Eu espero que vocês gostem que eu fale muito bacana, muito legal, né? E eu tô falando muito bacana, muito legal. E, como vocês veem, eu recomendo artistas e tal, muito bacana, muito legal. Ah, tá, vocês veem que eu recomendo muitos artistas. Tria fuder. Só pra não repetir aquilo, né? E, cara, eu também vou começar a recomendar livros, filmes. O que mais quero? Eu te falar dos jogos e tal. Ah, eu ia falar de novo, mas tanto faz, vou continuar falando, muito bacana, muito legal, né? Então, vocês podem ver que aqui eu tenho alguns livros, né? Eu não li metade deles, mas eu vou recomendar um específico aqui que está na estante, que eu não sei se vocês conhecem, mas o livro é Geração de Valor, é um livro muito bom, cara, eu recomendo, é do Flávio Augusto. É tipo um livro, como é que posso... É um livro mais voltado pro empreendedorismo, que é uma área que eu acho muito massa. Então, se tu curte essa área, eu recomendo bastante esse livro. Cara, ele é também... Ele é um negócio, como é que posso dizer? Ele também... Ele é um negócio voltado pro empreendedorismo e também meio que um autoajuda, cara. Tu pode até ver aqui a capa legal.
Deixa eu só mostrar uma página aqui muito interessante. Na verdade tem várias páginas interessantes aqui. Tu pode até ver o estilo do livro, que ele ocupa, ele tem vários desenhos muito bacana, cara, que tipo, deixa eu voltar naquele, ó. Tem tipo aqui uma tirinha aqui, tipo, nunca errei, nunca fracassei e nunca desisti. E como você consegue isso? É que eu nunca tentei. Cara, é tipo muito bacana isso, livro, cara. É um livro que te inspira muito. É sério. Vale a pena ler esse livro. É muito legal, né? E... cara, é um livro relativamente, digamos, pequeno, porque ele acaba tendo várias imagens, mas ele é muito inspirador, cara. É um livro que eu recomendo muito, cara. É um ótimo livro. Eu comprei ele no começo desse ano e eu li no começo desse ano também. E é aquele livro que tu não vai ler uma vez, tipo, jogar ele pra fora, mais ou menos. É, tu entendeu o que eu falei, tipo, jogar. É um livro que tu vai ler uma vez, beleza? Daqui a um tempo tu lê de novo e tu tem um entendimento bem diferente, mais ou menos, das coisas e tal. E tu começa a perceber algumas coisas que, digamos, tu leu ali que realmente se concretizam. Claro, algumas coisas acabam não se concretizando do tipo, que sei lá, não é a forma que tu realmente faz, mas ele acaba te ajudando a achar um caminho em relação a isso, cara. É um livro muito massa, eu recomendo muito. E, cara, então eu espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo foi muito, tipo, muito bacana, muito legal. Então valeu, falou, bye bye, see you later, tchau, see you tomorrow. Yeah!